Cada um faz uma parte? Oi? Cada um faz uma parte? Ela... principal, é todo mundo. Todo mundo, olha, ela serra e desbasta lá, machadinho, nós vai lá, pega. Qualidade para cortar é essa aqui, não é? Que é a 2HF. Só que ela não tem a lateral. Ela não. Não, fiz uma peça strongest de um aqui, ó.